Veja só, vocês não acreditam. Curioso como eu sou, resolvi pegar esse trator do agricultor que eu vi outros dias aqui no sítio para experimentar se realmente é viável para a agricultura esse tipo de máquina. Está aprovado, é sim viável. Eles usam para o transporte da família e também para a tração das suas roças para arar, gradear, plantar, enfim, estão implementando cada vez mais, comprando essas máquinas para o uso da lida diária da agricultura.